Ex-ministro de Obras Públicas, Gastão Souza, presta declaração IRA-CAC. Ex-ministro de Obras Públicas, Gastão Souza, quarta, né, moço e edifício Comissão Anticorrupção, Farol Dili. A foi presta declaração, Gastão Rezeita, a tu foi comentário com a baninha presença e edifício Comissão Anticorrupção. Presta, mas é uma bolo, mas tem que maiga. Qual é a casa ainda? Mas a sua reunião com a colega Sirena. A polícia para estar lá embutida. Mas que não é, comissário Comissão Anticorrupção, Sérgio Ornai Hateten, cidadão NBD, mas comete e acto crime e corrupção, tem que prestar declaração e a Comissão Anticorrupção, onde processa a tua lei no resultado investigação ICUS, mas decide cidadão refere a tu constituíba arguido ca assassin. Eu vou até ter CCD, mas que já está no processo, o cidadão Sira, pela testemunha, pela peritos, né? Pela arguido, com bem muita suspeita, pela bolo, ou de pela halo averiguação, halo diligência, para tudo, pura lolos verdade. Ali já está pura lolos verdade, para alegações Sira, na bem muita suspeita, no cidadão. A tu bele haré a objetividade, a lolos, a tu teves dumi, a facto se a neve alega nelos, prova se a neve alega nelos, elementos de crime neve que a rigida tu constitui los, e a neve que te bele atene, o de halo relatório, no dará nesse inquérito final, o de submeter a autoridade competente. Tua informação na BGMN acessa Gastão Souza presta declaração e edifício Comissão Anticorrupção no dar sassim bacaso o número crime Mamuk-Mamuk Idahitu Bara Ruanulu PZGZGCC durante ninia mandato no dar Ministro Obras Públicas. Emerenciana Martins, Justino Mandala, GMN.